Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente abatida! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Ok, ele perdeu o gol, mas a jogada inteira foi muito bonita, ele merece crédito e aplausos pelo que fez. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Esse é daqueles caras que parece ter um neon em volta. O que ele fizesse na vida daria certo. Com a bola nos pés, dentro da área, a partir da esquina. Mais uma vez! Não pode perder tanto gol assim, mas pelo menos está criando alguma chance. Haaland! Que boa jogada! Recebeu! Vai sair o chute! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Minutos de jogo. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. Boa bola! Mandou a bola para a área. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lewandowski. Não deu certo desta vez. Fez o simples e afastou o perigo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade... Lá vem a batida! Gol! Golaço do Corinthians! Corinthians 1-0. Tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Qualquer time que tem um jogador capaz de dar uma arrancada dessas é sempre muito perigoso. Uma hora ele vai conseguir levar vantagem e sai na cara do gol. Bateu! Golaço! Gol! Lewandowski! Um gol! Muito inteligente. Quando você tem um cara disposto a explorar a linha de impedimento na corrida e consegue... Olha a chance! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. De novo ele! De novo ele! Corinthians agora se subiu alto e tocou de cabeça. Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Já dá pra dizer que a fatura tá liquidada. Não tem um minuto para respirar. Parece que o foco é sempre o próximo gol. É um time muito legal de assistir. O Corinthians vai bater o primeiro escanteio da partida. Messi bateu muito curto o escanteio. A cabeçada! Vai entrar! Gol!
adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Você tem que sempre respeitar o adversário, não é para humilhar. É até porque, para respeitar, tem que continuar jogando bola e fazendo mais gol. Lewandowski vai fazer o gol! Isolou para o mais longe possível. Está saindo um gol atrás do... E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Este primeiro tempo foi surreal. Para um lado foi sonho, para o outro pesadelo. Ainda tem muito jogo pela frente, mas não parece que as coisas vão mudar muito. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando. Olha a bomba! Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Tá na rede! Gol! E eles não se cansam de fazer gols. É um show de futebol. Rolo compressor, avalanche, divisão panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Eu até já perdi as contas, hein? Que beleza! Ele estava alerta, cortou o passe. A metida de bola. Marcação impecável. Usou bem o corpo. O time começou bem o segundo tempo, fazendo gol, ampliando a vantagem. Agora eles podem até segurar um pouquinho o ímpeto para atacar com mais segurança. Escapou da marcação. The attendance for this match was 72,306. Boa bola, pode dar certo. Recebeu em boa posição. Lewandowski. Lá vai ele de cabeça. Meteu ali por entre os adversários. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Cruzamento de Lewandowski. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Erling Haaland. Coming on to replace him is number 6. O Corinthians tem opções no banco. Não sei se vem mexida por aí. A posição é boa. Leva para a esquerda. Esse tipo de corrida mata a defesa. Neymar cruza, vai tentar de cabeça. Gol! E o time mexe no placar. Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior, o outro totalmente superado. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Tem chance na vida que você não pode perder. E hoje é o dia para fazer mais uma goleada histórica. Não deu. Olha o chute. É gol. Gol! Em grande estilo. Um gol de quem entende o ofício. Rolo compressor, avalanche, divisão panzer. Pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil os perdedores engolirem um resultado desse. Marcou o terceiro gol. O cara não tá para brincadeira. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro.
Os caras ficaram atordoados depois dessa. O técnico está aos berros ali na lateral, mandando todo mundo se acalmar, para não dizer mandar para outro lugar, tentando apagar o incêndio. Mas os jogadores têm que responder em campo. É ali que vale o jogo. Só controlando o jogo, deixando o tempo passar. Davis. Agora Lewandowski. Lewandowski, enfiada, procurando alguém. Olha o chute! De Bruyne. Chutou pro gol. Pegou na trave. Ele até que bate forte na bola, mas não teve sucesso. Partiu para cima, fez o passe, não tem impedimento, a batida pro gol! O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. O Corinthians, com uma exibição quase perfeita hoje, fez o que quis em campo do começo ao fim. O time foi implacável, sem dó, para cima dos adversários. E o placar largo reflete isso. Lewandowski simplesmente fez um hat-trick e vai levar a bola do jogo para casa. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O Corinthians foi muito bem hoje, além de conseguir... Thank you.